Draguinhas do meu coração, tudo bem com vocês? Gente linda, no vídeo de hoje eu vou mostrar a minha comprinha de slime. Gente, eu tô fazendo carinho no meu bebê aqui, ó. Então, eu vou mostrar a minha comprinha de slimes que eu acabei de fazer pra renovar. Eu comprei sabonete líquido aqui, eu não sei se ele funciona pra slime, mas eu comprei pra testar e ele é super baratinho. Eu falo os preços pra vocês também. Ele é R$2,50 e se funcionar eu falo pra vocês e vocês podem comprar. Esse daqui, patrocina nós aí, amigo. Olha. É dessa marca aqui que eu não sei, frutas vermelhas, alguma coisa do tipo, meninas. Eu também comprei uma água boricada, que custou R$2,50. Também comprei massa de EVA, que custou R$7,50. E vem 5 aqui dentro, tá, gente? Eu já abri, eu tirei uma lá na loja, assim, pra ver mesmo. Eu queria ver. Aí eu abri. E aí eu já guardei. Ela não tá aqui, ó. E ela é amarela, tá? Só pra avisar pra vocês. Eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Pera aí. Aí ele tem tipo aquele zíper, sabe? Que você puxa e depois dá pra fechar. Então, gente, aí como eu falei, como eu tava falando, eu comprei a massa de EVA. Agora, deixa eu abrir aqui pra mostrar pra vocês. Gente, eu já abri, ó. Bem assim. Opa, tudo bom? Ó, vou tirar aqui pra vocês verem. Sai. Gente, saiu. Vem assim, ó. Vem uma azul, são pequenininhas, mas vem uma zig na minha unha. Vem uma azul. Vem uma branca. Tinha de várias cores, tá, gente? Vem uma branca. Vem uma vermelha, combinando com a minha unha. E uma verde, que eu não gosto de verde. E então vem 5 e uma amarela, que eu já tirei daqui, eu já guardei, gente. Eu meio que usei lá, entendeu? Então ela não tá aqui, mas vem 5, viu, gente? Ó, aqui elas. Estão vendo? E custa R$7,50, veio todas nessa daqui. Eu também comprei tintas, muitas tintas. Gente, eu não achei corante líquido, nem corante em gel. Só tinha corante em pó. Então, porque falei que eu já usei tinta tecido já. E super funcionou. Então, como eu não achei nem corante líquido, nem em gel, só em pó, que eu não gosto de pó, acho super ruim. Eu comprei essas tintas tecidos e super pigmento. Comprei uma rosa, que eu tinha uma rosa e acabou. Eu comprei uma rosa, tinta tecido. É da Acrylex e foi R$2,50. Comprei uma rosa. Uma de uma cor, gente, que eu não deveria, me arrependi um pouquinho de comprar. Mas foi essa daqui. Não sei exatamente a cor dela. Deixa eu ver aqui. Tinta. Gente, eu não sei aqui onde tá a cor dela. Mas ela é dessa cor aqui. Tá, na câmera tá aparecendo pra vocês que é rosa, mas não é rosa, tá? Olha a diferença dela. Ela é tipo um vermelho, entendeu? Mas um vermelho que... Então eu comprei essas duas tintas. Não só essas duas, eu comprei essa rosa, essa meio vermelha. Tipo, não tem nada, não é tão vermelho assim. É tipo um vermelho mais claro, ó. Eu também comprei essa amarela. Essa amarela aqui da Acrylex também. Tá suja. Tá suja por causa que ela abriu sem querer na sacola, entendeu? Mas, ó, ela misturou com as outras. Mas ela é dessa cor, amarela. E ela é super boa também. Também comprei essa azul, que também tá suja de amarelo, porque eu já disse o que aconteceu. Essa azul, meio verde de água. Então eu comprei 4 tintas. Eu comprei 4 tintas. E também comprei uma cola de 1 quilo, que eu vou fazer ela daqui a pouco em um vídeo. Fazendo uma slime de 1 quilo. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. Beijo, like divertido. Fui!